Outra vez, tô comprando uma hora pra ficar do seu lado. 60 minutos pra ser seu namorado. Não é mais o bastante pra ficar nesse quarto. Hoje, põe um ponto final nessa louca história. Vou mandar a real, tá passando a hora. E eu quero ser mais que um cliente preferencial. Aí ela me disse: não me fale de amor, aproveita seu tempo, que esse tipo de amor não se encontra aqui dentro. Não me confunda com amante, tô fazendo meu papel. Eu não sou seu romance, nunca vou ser fiel. Não sou eu que procuro, quem procura é você. Não perca tempo comigo, o seu tempo já acabou. Vai embora, amigo, sua conta fechou. Tô aqui a trabalho e você por prazer. Esse tipo de amor não se encontra aqui dentro. Não me confunda com amante, tô fazendo meu papel. Eu não sou seu romance, nunca vou ser fiel. Não sou eu que procuro, quem procura é você. Seu tempo já acabou. Vai embora, amigo, sua conta fechou. Tô aqui a trabalho e você por prazer. Não perca tempo comigo, o seu tempo já acabou. Vai embora, amigo, sua conta fechou. Tô aqui a trabalho e você por prazer.